Pessoal, e para a gente fazer essa receitinha deliciosa de chuchu ao molho branco, eu já tenho aqui dois chuchus grandes cortados em cubinhos e coloquei para cozinhar com um pouquinho de sal. Já está quase no ponto, aí vou escorrer, reservar para a gente preparar o molho branco, que é bem fácil. O chuchu já cozinhou, olha só, escorri toda a água. Tem que deixar escorrendo, tá, pessoal? Não pode ficar água nele, senão vai ficar água no molho branco e não vai ficar legal. Aqui na frigideira eu vou acrescentar 3 colheres de sopa de margarina. Se você tiver manteiga, é mais gostoso, tá? É que eu não tenho aqui, então vai ser a margarina. Vou deixar derreter. E enquanto vai derretendo, já vou acrescentar 4 dentes de alho amassado. E aí vamos derreter a margarina aqui junto com o alho, que daí já vai pegando o sabor do alho na margarina. A margarina derreteu, acrescento 3 colheres de sopa de farinha de trigo sem fermento. Vou cozinhar aqui essa farinha de trigo por uns 40 segundos, tá? Que daí não vai ficar o molho branco com gosto de farinha de trigo crua se a gente faz esse processo aqui. Farinha de trigo cozida, agora não vai mais ficar o gosto de farinha de trigo crua no molho branco. Toma cuidado para não deixar queimar, tá? E agora a gente acrescenta 700 ml de leite integral. Acrescento todo de uma vez e vou ficar mexendo até esse molho branco engrossar. Não para de mexer. Depois que ele engrossar, aí a gente tempera. O molho branco engrossou. Daí eu vou ficar mexendo mais 2 minutos aqui para dar mais uma cozida. E enquanto fica esses 2 minutos, vou temperar. Vou acrescentar noz moscada. Eu gosto de ralar na hora. Se você tiver já raladinha, pode ser também. Tempero também com um pouco de sal, quantidade a gosto. Lembrando que eu vou colocar um pouquinho de queijo mussarela aqui. Então, a gente não exagera no sal. Olha só, gente, como já tá ficando esse molho branco. Fica muito gostoso. Agora eu venho com 50 gramas de queijo mussarela. Pode ser queijo parmesão também. Agora, por último, pessoal, acrescento mais ou menos 100 gramas de creme de leite. Pode ser requeijão também, tá? Em vez do creme de leite. Tá muito gostoso. Agora a gente vem com o chuchu. Agora é só misturar aqui o chuchu nesse molho branco. E tá pronto, gente. Isso daqui com um arrozinho branco, um filezinho de frango. Nossa, fica perfeito. Aquela combinação perfeita. Olha isso, pessoal. Que delícia. Até quem não gosta de chuchu, eu tenho certeza que vai amar essa receitinha. Vou finalizar aqui com coentro e cebolinha. Pode ser salsinha também. Quantidade a gosto. Eu gosto demais, gente. Então eu acrescento. Se você não gosta, é só não colocar. E tá prontinho, pessoal. Aqui é só misturar tudo muito bem e saborear essa delícia aí. Gente, sério, que delícia que ficou. Perfeito, pessoal. Faz aí essa receitinha, eu tenho certeza que você vai amar. Até você aí que não gosta de chuchu, eu tenho certeza que vai gostar dessa receita. Gente, ficou perfeito. Muito gostoso. Nossa, só façam. E me conta aqui. Olha esse creme, gente. Muito perfeito. Meus amores, vou ficando por aqui. Espero demais que tenham gostado da receitinha de hoje. Se gostou, deixa muito, muito like nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal, compartilha essa receita, comenta aqui abaixo e não esquece de ativar as notificações. Um grande beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!